isso aí, rapaz. Obrigado por assistir o vídeo até aqui. E eu tenho uma novidade aí pra vocês bem legal. Esse fingerboard aqui que eu acabei de montar, ele vai estar à venda na minha loja. Então é um fingerboard premium, top. Ele tem esse truque, que é uma novidade, que ele é uma réplica do BRT. Meu, eu que tive um BRT aqui, o truque é a mesma coisa. Ele tem os amortecedor cônico, tem as porquinhas com trava dourada, tem a chupetinha, né, mano? Até os parafusinhos são cromados, né? Igual o do BRT mesmo. E esse fingerboard também tá com essas rodas premium, né? Que ela é cônica assim, ó, com o mesmo material que é feito roda de skate. Então, o fingerboard vai ficar muito top. E esse shapeinho, que é a novidade também, eu só tenho dois aqui, ó. Que é um collab que vai sair com a Inove Fingerboards, bem legal. Né? Que é eu passando manteiga aqui no skate, mano. Que possivelmente vai sair um skate grande também com esse shape. Aí as rodas também tem rolamentos. Esses rolamentos são bem tops, ó. Dá bastante fluidez aqui, ó. O fingerboard, certo? Ela também tem aquele gritinho, quando você dá o slidinho. É que aqui é liso, não percebe muito. Quem comprar esse fingerboard vai com essa tape colada e, além de tudo, vai levar essa chave, que é a mesma que eu montei no vídeo, ó. Uma chave Phillips. E vai levar também a chavinha básica, né, para as porquinhas aqui, que aqui só tem a chave dos truques. Isso aqui dá para você usar em várias coisas aí na sua casa também. Eu montei esse outro fingerboard aqui também, que ele é bem top, com essas rodas aqui, ó. Ela é mais quadradinha, com esse miolo preto aqui, também com esses rolamentos que tá correndo muito. Se liga na fluidez, ó. Olha o barulho. Esse truque é um pouquinho diferente desse daqui. Esse aqui já é um Lefai. Também tem uma qualidade muito boa. Os bushing deles também são cônicos. As porquinhas também são douradas. Também tem a chupeta aqui, né, na frente. Esse aqui vai montado, porém, sem a tape. Que aí você pode colar a tape aí do jeito que você quiser, certo? Também vai essa chave Phillips aqui. Premium, a chavinha aqui, nesse aqui vai a tape. Bom, então é isso. Esse mais fingerboards vão estar disponível lá na minha loja. E também as peças, se você quiser alguma peça aí para repor no seu fingerboard, certo? Tanto truque como roda. Só deck, que eu não vou ter por enquanto, que eu preciso fazer ainda. Então confere aí, link na descrição. Então é isso, galera. Valeu. Obrigado aí por assistir o vídeo. Isso aqui é para dar uma força aí pro canal continuar, né, mano? Tá meio osso. Valeu, é nóis, tamo junto. Até o próximo vídeo. Deixa o like, compartilha e se inscreve no canal se não tá inscrito. É nóis.